Fala galera, e o Inter está pronto para a estreia no Galchão contra o Juventude neste sábado no Beira Rio. Mano Menezes tem o time encaminhado na sequência, a projeção dessa escalação e também. Qual é o perfil de centroavante que o Inter busca no mercado? Mano Menezes falou sobre isso e tudo, tudo você vai saber a partir de agora aqui no canal. Muito importante você chegar aqui, se inscrever, ativar as notificações, dar aquele like, o joinha bacana para o conteúdo sobre, sobre e viralizar cada vez mais aqui no YouTube. Lembrando que este vídeo é um patrocínio de X6BET, melhor banca de apostas. Do Rio Grande do Sul, aposta mínima de R$ 5,00, premiação máxima que pode chegar até 20 mil reais. É só clicar aqui no link na descrição deste vídeo, tá certo? Bom, vamos à lista de relacionados do técnico Mano Menezes para o jogo contra o Juventude pela ordem alfabética: Allan Patrick, alemão Alisson Anthony. Carlos De Pena, Emerson Júnior, Estevão, Fabrício Bustos, Felipe, Igor Gomes, Johnny, Keiler, Lucas Ramos, Luca, Mário Fernandes, Matheus Dias, Maurício, Pedro Henrique, René, Rodrigo Moledo, Taúna Lara, Vitão e Wanderson. Esta é a lista de relacionados. Vale lembrar que Mikael, por ainda não estar na forma física. Ideal, ele não foi relacionado para este jogo contra o Juventude. E as principais novidades da lista: o Alisson, o Felipe e também o centroavante Luca, eles que são aí uh, garotos da base e são aí apostas coloradas para a temporada 2023. Não digo para titularidade, mas que vão trabalhar bastante com o elenco principal. O time. Ele está definido, podemos dizer assim. Apenas Gabriel Mercado, com uma lesão muscular na panturrilha esquerda, é o único desfalque para o duelo diante do Juventude. Provável time: Keiler Bustos na lateral direita, a zaga de Rodrigo Moledo e Vitão com René na lateral esquerda. Meio-campo de campo de Johnny De Pena, Alan Patrick e Maurício, na frente Vanderson e Alemão. É desta forma que se encaminha a equipe colorada para o confronto. Vale ressaltar que, Mano Menezes, ele foi muito claro aí na sua entrevista coletiva nesta semana. O Inter assume a responsabilidade, vai às ganhas no Gauchão desde a primeira rodada. Até porque é um objetivo do clube voltar a conquistar o campeonato estadual. Isso não acontece há seis edições. Você lembra aí qual foi a última vez que o Inter conquistou o gauchão? Foi com Argel Fuchs como técnico, em 2016. E, curiosamente, contra o adversário deste sábado, que é o Juventude. Então, passaram-se seis edições e o Inter não levantou mais a taça do gauchão. E agora vai com uma, uma, como uma das prioridades aí. Para a temporada de 2023, Mano Menezes, ele concedeu uma entrevista aí ao grupo RBS nesta semana e foi questionado aí sobre muitos assuntos. E eu destaco aqui o que o Mano fala sobre a busca por um centroavante. Eu tenho informação de que não é um só, são dois, até pelo fato de o Mikael não conseguir entrar em forma. E o Mano disse o seguinte sobre o perfil do centroavante buscado: abre aspas. Não acredito mais no centroavante enfiado no meio de dois zagueiros, como uma peça que você tem de acertar a cabeça dele para e achar todo momento livre para fazer um gol. A maioria dos grandes centroavantes é de jogadores com capacidade de se movimentar, de contribuir com a construção da jogada não ser só de finalização. Futebol ficou assim: os espaços são mais apertados e você precisa usar todos para desmanchar a estrutura defensiva do adversário, para aí sim encontrar um passe no espaço apertado. O atacante que procuramos obedece a essas características. Fecha aspas. Portanto, Mano Menezes. Ele confirmou o que eu já disse aqui em outras oportunidades. O Inter busca um centroavante que dá jogo. O alemão é um deles. E podemos dizer que, em termos de característica, o grande sonho, reitero aqui, não tem negociação por ele, mas se o Inter tivesse a possibilidade. Teria tentado a contratação de Caio Jorge Santos, que está na Juventus da Itália. E também um atleta similar à característica de Yuri Alberto, agrada e muito ao internacional, e o próprio Mano Menezes, acabei de dizer aqui, confirma esta informação. Gostou do vídeo? Dá aquele like, aquele joinha bacana. Grande abraço a todos.